Congresso PCA. No programa de hoje eu vou falar sobre dois encadernados do Dan Abnett, da DC. Um que foi lançado agora recentemente, na verdade já faz um tempinho, mas demorou uma vida para chegar aqui em casa. E outro que infelizmente é um buraco assim, na cronologia da DC no Brasil. E eu estou falando de Liga da Justiça Odisseia, volume 2, e Mera, a Rainha de Atlântida. Basicamente, o Dan Abnett sai da revista da Mera, na verdade, do run do Aquaman. A Mera, a Rainha de Atlântida, ela vai se inserir antes da edição número 38 da revista mensal do Aquaman, que é aquela fase final, que ele vai ter um crossover com o Esquadrão Suicida, depois com a Liga da Justiça, e vai encerrar meio capenga. Um dos maiores problemas de ser meio capenga, eu acho que foi porque eu não tinha lido Mera, a Rainha de Atlântida. Existia um determinado momento no final dessa fase, o Aquaman ele está numa guerra civil, enfrentando um carinha que isolou Atlântida, a Mera está do lado de fora, e no último arco, o Aquaman ele recebe ajuda da Mera, de todo um exército que chega meio como cavalaria. E aí essa minissérie vai contar justamente isso, como que ela fez essa aliança. E aqui no Brasil pularam, porque sim, não sei se o pessoal das vendas lá da Panini não acreditou que ia vender essa história, porque é de uma personagem feminina, porque eles já reclamam que não colocam mulheres em capas porque não vende. Imagina uma minissérie que seja uma protagonizada por uma mulher. Principalmente uma personagem que, embora tenha ficado conhecida, pelo menos do grande público, no filme do Aquaman, ela não é tão conhecida assim para levar um título à frente. Teoricamente, eu acho que leva, e eu gosto da personagem pra caramba. Então, o Dan Abnett, junto com aqui o Lan Medina, eles se juntam nessa minissérie em 6 partes, mostrando a recuperação da Mera. Ela tinha sofrido lá para a edição número 30 um ferimento muito grave, colocou ela perdeu um pouco da capacidade de aquacinese, né, de controlar a água, e ela também não estava conseguindo respirar debaixo d'água. De um lado a gente tem a Mera nessa recuperação, e de outro lado a gente tem o Orm, o Mestre dos Mares, que também tinha sido exilado de Atlântida, e aqui ele conseguiu encontrar uma vida feliz com uma família que ele acaba se aproximando. A primeira metade do arco é dos dois se reencontrando, brigando entre si, principalmente porque o Orm vem tirar satisfação com a Mera, que se auto-intitula Rainha de Atlântida, mas ela nem é de Atlântida, ela de daquele outro reino que eu esqueci o nome, é Shanti, alguma coisa assim, Shebel, eu sempre vou falar errado, obviamente. Ela é de Shebel, então ela não teria sangue azul e tal. Eles brigam nessa primeira metade, na segunda metade eles se aliam justamente para ir para Shebel, para tentar conversar com o rei de lá, né, com o governante de lá, e ter aliados para enfrentar o grande vilão que está dominando a cidade de Atlântida. É uma história que tem alguns problemas no sentido da primeira metade para a segunda metade, principalmente esse lance dela não conseguir respirar debaixo d'água é basicamente esquecido. Ela vai para lá, ela tem que ir para lá, e acho que os roteiristas, o Dan Abnett falou, putz, por que que eu falei que ela não está respirando direito debaixo d'água? Porque a história foi levada completamente para o oceano. Mas apesar disso, é uma história bacana, assim. Ela fala sobre quebra de tradições completamente retrógradas, essas tradições patriarcais onde o homem é o provedor, o homem que tem que ser o líder. A Mera está aí para mostrar que ela tem força suficiente, ela é inteligente suficiente. E essa ideia patriarcal é a coisa mais absurda que existe. Mas também diz sobre responsabilidades e os deveres próprios dos grandes líderes. Sejam eles reis, sejam eles presidentes, diretores, qualquer pessoa que tenha um cargo de liderança, ela tem uma responsabilidade muito maior, porque não é só
os anseios pessoais que ela tem que ele tem que reger, né? Que ele tem que seguir. Essas pessoas têm responsabilidades para todo um grupo. E quanto maior esse poder, né, esse poder político, maior vai ser a sua responsabilidade. Bem legal. E esse basicamente é mais uma despedida, ou pelo menos é o início da despedida do Dan Abnett à frente do Aquaman. E a despedida eu já comentei aqui em vídeos anteriores. Então a gente vai dessa da Mera, Rainha de Atlântida, que foi lançada lá nos Estados Unidos em 2018. A gente vai para a Liga da Justiça Odisseia, esse segundo encadernado que tem as edições 6 a 12, que começa, aqui a edição número 6 é de 2019, mas as primeiras edições, né, abril de 2019, as primeiras edições vêm no finalzinho de 2018, e ela trazia um arco, um plot, que eu imaginei que fosse se resolver em apenas 12 edições. Seria uma maxi-série em 12 partes de uma Liga da Justiça B, que vai para um universo, ou vai para um setor da galáxia, que é o setor fantasma, resolver uma situação dos planetas que tiveram, os planetas que o Brainiac tinha sequestrado ao longo da vida dele, eles foram soltos, né, nesse setor fantasma, durante a saga Sem Justiça, depois da quebra da Muralha da Fonte e tal. Então, um grupo da Liga da Justiça, o que eu disse, Liga da Justiça B, iria resolver a situação, tem envolvimento do Darkseid e tal. Achei que isso ia se resolver em 12 edições, mas não, é uma série mensal. Lá nos Estados Unidos já está chegando na edição número 27, 28, alguma coisa assim. Então tem pelo menos mais dois encadernados desse supergrupo. E é uma história que ela tinha começado com o Josh Williamson apresentando elementos que eu achei bem legais, bem diferentes. O lance dos. São quatro personagens, né, da Liga da Justiça: a Jessica Cruz, a Lanterna Verde, tem o Ciborgue, o Azrael. O Azrael, meio bizarro como Liga da Justiça, e a Estelar. E esses quatro, na verdade, tirando a Jessica Cruz, esses três, eles são considerados deuses para alguns desses planetas, são adorados como deuses. E isso, essa relação fica meio estranho, porque é como se eles fossem adorados milhares de anos antes do próprio nascimento, tem envolvimento do Darkseid, que estava por trás disso tudo. Mas, contando assim, parece legal, mas o Josh Williamson fez uma historinha meio qualquer coisa, levantou questões interessantes, mas não soube trabalhar. Josh Williamson saiu no primeiro arco das cinco primeiras edições, quando Dan Abnett resolve assumir, que é aqui em abril de 2019, ele coloca a história nos eixos, trazendo uma história, um arco massa velho, que vai ser esquecido, porque ele é completamente secundário à história principal, não tem nenhum dos grandes personagens da DC, né, da Trindade, da Liga da Justiça. Mas é uma história bem legal, uma história muito interessante, com o questionamento, colocando o Darkseid não necessariamente como um vilão, ou pelo menos deixando meio obscura quais são as intenções dele. Existe de pano de fundo aquela ideia do ano do vilão, que é encabeçado pelo Lex Luthor. Ele aparece em determinado momento aqui, mas só para mostrar que o Lex Luthor, ele vai fazer alguma coisa muito grande para o universo DC, mas que não vai ser nessa Liga da Justiça Odisseia. Porém, o Darkseid já está se preparando para confrontar o Lex Luthor. Então, coloca essa. Esse aqui é o Darkseid, inclusive, num design que eu não gostei, mas quando chega no final dá para entender completamente porque ele está desse jeito e a gente tem a versão mais clássica dele retornando. Então você tem essa coisa meio confusa do papel de cada personagem. Os próprios heróis, né, o Ciborgue, o Azrael, a Estelar, eles são incumbidos de encontrar relíquias que vão ser relíquias, são tipo aparatos tecnológicos super antigos, responsáveis por criar talvez um mega
um mega planeta de apocalipse, um novo mega planeta de apocalipse. O Ken está pedindo para que eles façam isso, que eles encontrem essas relíquias, é o Darkseid. Aí eles se alinham a Darkseid para tentar fazer esse planeta, porque eles precisam do planeta para salvar tanto o universo lá, esse setor do universo fantasma, quanto o próprio multiverso. Mas isso influencia eles também, que começam a mudar a personalidade de cada um dos personagens. Enfim, tem uma série de questões que vão se aglomerando uma em cima da outra, que o Dan Abnett, ele consegue trazer de uma forma que eu achei bem satisfatória. Ele conseguiu desatar o nó que o Josh Williamson tinha criado no início do arco, né, no, nas cinco primeiras edições, trazendo uma história mais tradicional de super-herói, porém com esses tons de cinza de ponta a ponta. Aqui a gente não tem nenhum herói vilão bem estabelecido. Na verdade, a gente tem porque a gente quer acreditar neles, mas a principal personagem talvez seja a Jessica Cruz, que é a única que não está sendo influenciada pelo Darkseid e está sendo levada a acreditar nos amigos dela, mas ao mesmo tempo ela está contra exércitos que foram criados em planetas como Tamaran ou um outro que só tem da Ordem de São Dumas, esse planeta completamente bizarro e não me faça explicar esse planeta. Mas ela faz o papel do leitor que está completamente confuso o que está acontecendo e tem os poderes sendo cada vez mais drenados porque ela não tem mais acesso à bateria, para carregar o anel dela. Então ela está perdendo os poderes, a única que pode fazer frente a qualquer outro personagem. Legal, putz, eu gostei mesmo da Liga da Justiça Odisseia. E que venham os próximos encadernados. Espero que a Panini não demore tanto. A última vez, o último encadernado foi lançado faz mais de um ano, ou um ano mais ou menos. Se eu lembro bem, foi em setembro ou outubro do ano passado que eu lancei o vídeo do primeiro encadernado, né? Já estamos em agosto. Então, que eles não demorem tanto assim, porque quando demora demais, a gente acaba perdendo várias partes da história, muito do envolvimento do leitor com a história. Mas enfim, legal. E esses foram os dois encadernados. Esse da Mera, eu só comprei porque a Amazon tá com umas promoções malucas de encadernados em inglês por R$ 9,90, de R$ 9,90 a R$ 30. E aí eu encontrei esse da Mera e comprei. Então, também nos vídeos futuros, sempre que tiver uma brecha, eu vou trazer alguns encadernados em inglês mais recentes que eu acabei comprando. Comprei uns do Wolverine, do velho Logan, na verdade, e outras Elektra. Algumas coisas foram lançadas no Brasil, mas eu não tenho porque foram lançadas na Mensais, e outros encadernados que não foram lançados, como esse da Mera, Rainha de Atlântida. Mas eu já estou me enrolando demais, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapa do Presto no Facebook, me sigam no Instagram, @PrestoGaudio, e me contem. Leram qualquer um desses encadernados? Estão gostando da Odisseia? Queriam ler, ter encontrado a Mera, Rainha de Atlântida? Comentem aqui, a gente conversa os comentários. E é isso. Até mais. Bons quadrinhos.